Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim aqui trollar minha amiga. Eu vou falar assim que eu tô gostando do namorado dela. Não do namorado, de quem que ela gosta. Então vamos lá, eu vou lá, só um minuto. Pessoal, voltei. Eu tava aqui, né? Aqui, aí tá, eu liguei pra ela. Aí ela tá aqui, foi. Eu vou falar aqui. De quem você gosta? Vou perguntar pra ela de quem que ela gosta. Aí, na hora que ela falar, eu falo de quem que eu gosto também, só que não de quem que eu gosto mesmo. Eu falo de quem eu... Gente, ela mandou aqui, olha, Cauã Eduardo. Gente, eu não sei o que vai acontecer. Do Cauã Eduardo também. Fudi. Você não sabe ainda? Lembra que eu falei pra você? Ai, gente, eu acho que ela vai querer me bloquear no Face agora. É. Vixe, ela entendeu errado. Por quê? Por que você fez essa carinha de triste? Ai, meu Deus. Gente, tô com mal medo. Ai. Aí, agora. Você gosta do Cauã Eduardo, Camille? Gente, ela já começou a mudar a voz. Ai, meu Deus. Ela vai querer me xingar tudo na escola. Tava com vergonha. Não fala mais comigo também. Tchau. Não vou entrar mais. Tchau. Gente! Tô gravando. Ai, gente. Fala oi pro povo. Ai, gente, eu nem quero mais responder. Ai, gente, eu tô com medo. Agora ela não vai querer mais falar comigo. Gente, ela mandou um áudio, né? Dessas carinhas aqui. Camille, eu vou te matar. Você é louca. Você tá postando no YouTube? Sim. Gente, ela ficou super nervosa comigo. Aí ela me mandou um áudio. Você gosta do Cauã Eduardo, Camille? Não fala mais comigo também. Tchau. Não vou entrar mais. Sua louca. Você é doida. Fala oi. Eu mandei ela falar oi aqui, ó. Vamos ver qual é o áudio que ela mandou. Oi.
Então, gente, foi essa trollagem. Se vocês gostaram, deixa aqui no deixa aqui nos comentários e eu vou perguntar pra ela se vai ter volta. Gente, tomara que não esteja volta. Ai, que eu tô com medo. Tá bom. Tchau. Gente, eu vou perguntar pra ela se vai ter volta. Vai ter volta de trollagem. Tomara que não esteja, gente, porque eu tenho muito medo. Só falta ela ver. Que bom se ela não responde. Então, já foi esse vídeo. Já vai deixando seu like. Deixa aqui nos comentários outros tipos de trollagem pra me trollar minhas outras amigas e ela de novo. Beijos.